tô aqui no meio do mar, galera, ó. Vocês que acompanham o canal aí, ó, fica esperto. Aqui tem corda pra 35 braças. Mais do que isso eu não tenho. Aí eu venho aqui, trago o celular ali, ó, guardadinho ali. Bater um peixinho, eu amarro aqui, ó, no aracambu. E o bichinho tá ali, ó. Tá ali o monstro. Bateu numa barriga de avoador. Tirei a barriga do avoador e botei. Aqui tem um motorzinho de rabeta, um remo de governo, motorzinho de rabeta. Essa é a famosa jangada. A jangada é uma embarcação primitiva, feita de toro de madeira. Infelizmente, não se pode mais tirar esse tipo de madeira, que é uma árvore da Mata Atlântica, a muanza. E a gente está tentando ainda manter essa cultura viva aqui em Serra Grande, porque infelizmente é o último município que fabrica esse tipo de embarcação. Beleza? Peguei um peixinho aí, como vocês estão vendo. É uma pescaria primitiva. Isso aqui não acaba peixe, não é uma pescaria que entra em escassez o peixe, nada. É pescaria artesanal aqui, beleza? Segue aí, vai curtindo aí para divulgar. E quanto mais divulgação, melhor. Manter essa cultura viva.